Olá, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui a mais um vlog do canal. Se você é novo, já se inscreva aqui, né? Para depois não perder aí o canal. Já ative as notificações, né? Porque o YouTube não tá entregando muito. E passa toda semana aqui no canal que eu tô postando vídeo novo, tá? Bom, gente, eu vou mostrar para vocês a chegada das cadeiras novas, né? Que a gente tava esperando aqui pra cozinha. E eu vou mostrar um pouquinho do decorrer aí dos meus dias da semana, tá bom? Então, vem comigo. Bom, gente, daqui a pouco eles vêm entregar as cadeiras, né? Que vão ser as duas aqui, como eu falei no último vlog. Esse barulho é do jardim do pessoal que mudou na rua de trás, gente, que eles estão fazendo. Aí, tô esperando porque o rapaz ficou de vir entre 3 e 5, então não posso sair de casa agora. Serão só duas cadeiras aqui desse lado, né? Bom, gente, eles acabaram de entregar as cadeiras, olha só. Eu achei que já vinha montada. Olha só isso. Na verdade, vocês acreditam que eu não lembro muito bem o modelo? E foi o Patrick que escolheu. Aí ele me mostrou, eu, ah, tá bom. Porque a gente combinou, né? Eu escolhi a estante, o banco e a mesa e a cadeira, ele que escolheu. Então agora eu não lembro, gente. Vou esperar ele chegar pra gente montar. Ficou assim, gente, ó. São essas duas cadeiras aqui, né? Que tava faltando. Na verdade, não é da mesma loja, né? A mesa e o banco são de uma loja e as cadeiras são de outra loja. Olha, o Patrick escolheu esse modelo, eu gostei bastante da ideia, né, dele. E ela é assim, ó. Sem querer, acabou combinando com aquele material ali da sala. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Esse aqui, né, que é onde tampa o aquecedor, acabou ficando combinando, né? Aí o braço dela é assim, eu achei legal porque ela tem braço também. E o que eu gostei nela é que quando ela tá embaixo da mesa, ó, como agora é só o banco, né, lá do outro lado, não tem mais cadeiras, ó, ela fica bem clean, né, gente? Porque antes eram outras cadeiras aqui batendo, né? Agora não, ela pode ficar bem encostadinha lá. Gente, já já eu vou buscar o plástico, tá? É, deixa eu falar, quem perguntou, teve uma inscrita que perguntou a medida do banco, né? É 1,60, gente. 1,60, a mesa também é 1,60. Primeiro, o Patrick tinha feito o pedido de uma mesa de 1,50, 1,40, acho, não sei. Aí depois a gente pensou melhor, ia ficar muito pequeno. Tipo, se vier mais pessoas, né, pra jantar e tal, ia ficar muito apertado. Aí ele pediu pra pessoa lá mudar. Talvez até por isso que demorou mais, né, gente, a entrega. Ele pediu pra mudar pra 1,60. Aí acabou ficando assim, ó. Gente, eu tô aqui ensaiando pra ir lá no Turco comprar o plástico. Hoje, que dia que é hoje? Já é sexta. E deixa eu falar para vocês, é o último dia de aula aqui, porque o ano letivo aqui, pessoal, é diferente, né? Quem acompanha aí o canal sabe que as aulas acabam, né, aqui no meio do ano, não é como no Brasil. Então, em setembro, as crianças têm professores novos, matéria nova, tudo novo, né? Porque a intenção é que as crianças curtam o verão, o sol, né? Então, imagina se eles tivessem férias em dezembro e janeiro, igual no Brasil. Eles iam viver dentro de casa, né? As crianças. Então, no hemisfério norte, como é frio, eles têm julho e agosto. E aqui a Estela vai ficar de férias até a primeira semana de setembro, ela ainda tá de férias. Então, para as crianças poderem pegar sol um pouco, né? Senão elas iam viver dentro de casa, né, pessoal? E aí, hoje é o último dia, e no último dia antes das férias, as crianças sempre saem mais cedo. Então, eu tenho que meio-dia pegá-la. E aí, eu tô aqui tomando coragem. Sério, gente, tô com muita preguiça, porque ontem eu trabalhei demais. Aliás, nem sei se é preguiça que chama ou é cansaço, né? Ontem eu trabalhei muito, gente. São 8 horas por dia, né, em pé. Mas assim, eu tô gostando bastante do trabalho. E eu percebo que assim, vai passando as semanas, eu vou ficando menos cansada, sabe? No início, nossa, é muito cansativo. Eu vejo o pessoal novo que entra também, ainda depois de mim, né?
todo mundo fica assim com incômodo nas pernas, sabe? Nos ombros, porque imagina, você tá levando sua vida assim comum, né? Bastante sentado e de repente você começa a ficar 8 horas de um dia em pé. Tipo, aquilo pesa nas suas pernas, né? Mas tá ótimo, eu tô percebendo que tá cada vez melhorando mais. Grosso, gente, eu não encontro pra cá no meu bairro. Não tem assim na Action, nada, só tem esses plásticos finos, sabe? E eu preciso muito comprar porque já tá começando, sabe? Estela com canetinha, lápis na mesa, a gente tem que ficar toda hora de olho. E a gente mesmo, né, às vezes derruba as coisas, né? Pode manchar, pode riscar. Então, eu quero muito ir lá buscar o plástico. Mas acho que é isso, gente. E para concluir, né, acabou o ano letivo, a Estela passou de ano novamente, graças a Deus. Tá tudo ótimo. A reunião com o professor foi que dia? Quarta. Ainda foi online. Foi no mesmo dia que chegou as cadeiras. Ainda foi online, né? E se continuar tudo bem, devido ao corona, as próximas reuniões vão ser presenciais, como antigamente. Ah, gente, e. Ai, desculpa que eu acabo falando igual uma matraca, né, pessoal? Mas enfim, às vezes eu fico pensando, ai, tem que falar isso no vlog, isso no vlog. A gente tira. Já tinha, né, 3 semanas de férias reservada do trabalho do Patrick, já tava, ó, acho que desde o ano passado, sei lá. Eles planejam com bastante antecedência, né? Então, ele tinha 3 semanas reservadas agora pro fim de agosto. Não, metade de agosto. E eu também, assim que eu entrei no MEC, né? Ela perguntou se já tinha férias reservadas. E eu já falei a mesma data que o Patrick. Porque a gente queria ir pro Brasil, né, pessoal? Nossa, meu. Assim, eu nem vou falar, né, gente? Porque, nossa, eu já fiquei muito mal com isso. Mas, enfim. Não é o momento ideal pra gente ir. A gente queria muito ir. Mas eu pensei, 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 pensei. E a Estela não tava vacinada, né? Eu já vou tomar a segunda dose semana que vem. O Patrick toma a segunda dose sábado. Mas as crianças não vacinaram aqui ainda, né? E aí a gente achou muito arriscado, assim, tipo, pegar avião, né? Andar em aeroportos tão cheios como é Amsterdã e Guarulhos, que, né, você cruza com pessoas do mundo inteiro, o voo é super longo e. Por mais que a gente fosse e ficasse assim isolado, né, no, com os familiares, a gente achou muito risco e assim depois se arrepender desse risco ia ser duro, né, gente? Então nós decidimos não ir, mesmo porque outro detalhe mega importante, as fronteiras, se continuar no galope que tá aqui novamente, né, o vírus, eles vão ter que fechar de novo as fronteiras. O governo tá a todo momento. Toda terça-feira tem o pronunciamento, então tá tudo aberto aqui entre a Europa. Para ir para o Brasil pode, né, em casos de necessidade. Mas e se eles fecharem a fronteira quando a gente tá para voltar, né? Como fica nossos empregos também? E outra coisa, quando eu voltasse do Brasil, eu teria que fazer 10 dias de quarentena. Eu já até recebi um e-mail, né, da empresa. Falando isso, que quem volta de países de risco tinha que ficar 10 dias de quarentena na volta. Então, ou seja, eu já ia perder 10 dias das minhas férias, né? Só tendo que ficar em casa, que eu não ia poder trabalhar. Mesmo você fazendo teste na ida e na volta, né? Tem que fazer essa quarentena. Então, assim, decidimos não ir, né? Vamos ver aí quando que vai dar para ir. Eu espero que no Natal. Vamos ver, gente. Ai, mas nem quero falar muito porque, assim, é osso, né? Quem mora fora, assim, e vê a família, tipo, uma vez por ano, sabe como que é. Mas se Deus quiser, eu vou conseguir ir no fim do ano. E aí, como consequência, o Patrick achou melhor a gente fazer alguma coisa, né, aqui mesmo com a Estela. E ele reservou umas noites na praia, né, numa ilhazinha aqui da Holanda. Aí deixa eu contar para vocês a aventura, gente. Tem aquela outra ilha que a gente já foi, né, que tem o vlog até que eu fiz para vocês aqui no canal. Aí o Patrick falou: "Ah, vou reservar essa casa aqui". OK? Aí eu: "OK". Não é uma casa, gente, na verdade é num camping, né? OK.
Aí eu não sabia nem ao certo aonde era a ilha, né? Fui olhar lá no mapa, pensei, a outra que a gente foi, a outra vez, né? Deu tudo certo, a travessia tal, com o barco, que na verdade acho que era até aqueles barcos de cruzeiro, né? A da outra. Beleza, né? Nem olhei assim direito, nem sabia onde a casa estava localizada no meio da ilha, né? Assim, no local. Aí a gente não foi naquela festinha lá de aniversário do amigo dele, a semana passada, do filho do amigo dele. Gente, aí conversa vai, conversa vem, as pessoas, né? Ah, eu já fui, é muito legal, porque olha só, o Patrick é holandês e nunca foi, gente, nunca foi. Ele conhece muito pouco da Holanda, eu acho que bem menos que eu. De quando eu fui au pair, que eu viajava, né? Aí, beleza, né? Aí o rapaz falou assim, aí o Patrick falou assim, ah, você sabe onde que pega o barco, assim, direito, né? Até onde que tem que ir? Porque eu vou me informar ainda lá com a dona da casa, né? Aonde que faz a travessia, o trajeto mais curto. Aí ele, ah, você pega o barco no lugar tal, é 2 horas de barco a travessia. Hã? Aí a gente, hã? Sério, gente, eu não tinha noção. Meu, 2 horas de barco? Aonde que é essa ilha? Tipo assim, você olha no mapa, não parece, gente, que é tão longe. Não parece. E aquela outra ilha que a gente foi 15 minutinhos, né? É só 15 minutos a travessia. Aí eu falei, Patrick, você sabia que é 2 horas? Aí ele, não. Aí eu, legal, né? Aí, tipo, gente, imagina, eu vou filmar para vocês, eu quero filmar, né? Eu acho que vai dar para eu filmar, gente, porque assim, eu quero muito descansar a mente, mas assim, quando eu não filmo vlog na viagem, depois eu me arrependo. Eu fico sem vídeo, sem foto, sem nada, gente, depois não sabe onde tá. Então, eu acho que eu vou filmar assim, nem que seja um pouco, tá bom? E aí, vamos ver como vai ser essa travessia. Mas sei lá, eu acho que esse cara meio que viajou, tipo, 2 horas. Meu, não é ir pra Grécia, é uma ilhazinha aqui perto, né? Então, não sei, de repente é 1 hora, assim. Ou o barco era muito lento e agora atualizou, né? Não sei, gente. Vamos ver como vai ser essa aventura. Mas vai ser no finalzinho, bem no finalzinho de agosto, tá bom? Tem 1 mês e pouco aí. E aí, se Deus quiser, eu mostro para vocês. E é isso, gente. Ficar por aqui mesmo, né? Nada de Brasil esse ano. A gente ainda tá vendo outras coisas aí para fazer com a Estela, porque ela vai ficar 6 semanas em casa, né, gente? Então, praia é uma coisa que ela queria ir. Aí o Patrick escolheu esse lugar, né? Aí vamos ver. Ela gosta muito de parques também, né? Vamos ver outras coisas que a gente vai fazer. Oi, gente, bom dia de novo. Hoje já é outro dia, gente. Hoje é sábado. Eu tô indo lá no Turco só hoje. Já já eu falo pra vocês. Por quê? Só que eu acabei de voltar lá em casa. Porque novamente eu esqueci a máscara, gente, pra entrar no ônibus. Eu vou de ônibus lá no Turco. Porque, gente, tô muito cansada da semana. Todo dia levando e buscando a Estela. Aliás, só não os dias que eu trabalho, né? Que o Patrick busca, mas eu levo e trabalhei vários dias. Então, eu quero ir de ônibus, porque para ir lá e de volta junto dá uns 40 minutos pedalando, né? Então, eu vou aproveitar para pegar o ônibus. Aí eu já tava quase aqui no ponto. Ai, meu Deus, máscara. Agora tá assim, né? Porque só no ônibus, locais muito apertados, precisa de máscara, né? Por exemplo, lá nas lojas que eu vou levar vocês agora, já não precisa mais, né, gente? Por que eu não fui no Turco ontem, meninas? Porque começou a me dar dor de TPM, né? Vocês sabem, aquele período do mês. E aí, bem na hora de sair, começou a me dar muita dor. E aí, eu tomei um remedinho, e graças a Deus passou. E eu consegui buscar a Estela na escola ao meio-dia, né? Graças a Deus deu tempo. E aí, por isso que eu não fui ontem. Eu já tava pronta pra sair. Pra ir lá comprar o plástico. Então eu vou lá hoje, que é sábado. Só que aí o Patrick tá lá com ela em casa. E quando eu chegar, o Patrick vai tomar a segunda dose da vacina hoje, né? Então eu não posso demorar tanto assim também. Mas eu quero pegar o plástico. Eu quero ver se eu acho umas blusinhas regatas. Porque pra ir lá pra praia, né? O mês que vem. Porque regata mesmo assim eu tenho bem poucas.
E vou dar uma olhadinha por lá. Hoje é dia de feira, gente. É outro motivo também que eu não vou. Deixa eu ver se meu ônibus não vem, né? Vai que eu perco. Não, porque lá no dia de feira fica muito cheio. E pra você estacionar a sua bike, você tem que pôr num lugar assim do lado de fora da feira, sabe? Então eu pensei, ah, eu vou de ônibus também. Porque além de eu estar cansada, lá hoje é super lotado, né? Por isso que eu não queria ir no sábado, mas não deu pra eu ir em outro dia. Então vou levar vocês pra passear comigo, tá? Bom, gente, já desci do ônibus. Quem é antigo aqui no canal vai lembrar, pessoal, dessa vizinhança. Lembram dessa igreja? E aqui, gente, nossa, quantas vezes eu passei de carrinho com a Estela aqui. Porque é a nossa vizinhança antiga, né? Então, o centrinho de compras era ali na frente. Esse que eu vou mostrar pra vocês, tá? Aí, a igreja é essa aqui, ó. Pra quem não lembra, deixa eu mostrar pra vocês como ela é grande. Pera aí. Olha, gente, que grandona, ó. De lá de casa toda vez que batia o sino, dava pra ouvir. Aí o centrinho de compras é ali, ó. Olha a muvuca que tá, gente. De... como que fala? Aqui é uma lojinha de sapato, que volta e meia eu vim aqui. Deixa eu ver se ainda existe. Existe ali no cantinho. Aqui, gente, são alguns prédios conservados históricos daqui dessa vizinhança. Por exemplo, aqui parece que era a prefeitura antigamente. Deixa eu mostrar de longe. Aqui, ó. Eu acho lindo esse prédio. E esse daqui da esquina eu também acho muito lindo. Antigamente era a nossa farmácia. Porque acho que eu já expliquei pra vocês, né, em vlogs anteriores. Cada pessoa tem que ir na farmácia do seu bairro. Se você for em outra farmácia, você vai pagar mais caro. Pra ficar mais organizado, né? Você tem que ir na farmácia do seu bairro. E aqui muito tempo era nossa, só que agora é um dentista aqui, né? E agora, como nós estamos lá no outro bairro, a nossa farmácia é lá, né? Olha, gente, quem lembra? Ai, me deu uma nostalgia agora. Eu passava todo santo dia por aqui. Olha lá, estão construindo prédios novos, estão vendo? Essa vizinhança aqui, ela tá crescendo muito. Olha, por todo lugar tem guindaste, a igreja novamente. É uma vizinhança bem nova, sabe, gente? Things done come in the morning. Yeah. Have you all tight, dude? Yeah, yeah, yeah. Vai ver. Ok. Meninas do céu, olha o achadinho. Eu sabia, gente, que ali ia ter. Eu tava um tempão pra vir aqui. Ó. Silicone mix com queratina e ceramidas. Gente, vou experimentar. Ó, tratamento. Ah, tá em espanhol. Tratamento capilar. Essas máscaras assim, pro nosso cabelo, é difícil de você achar, sabe? Em perfumaria normal. Olha só, R$14,90 um litro. Aí vamos ver. Eu acho que deve ser boa, né? E aqui é a feira, gente, ó. Vende de tudo. Roupa, tecido, flores, frutas, legumes, verduras, né? Todas as coisas comuns. Utensílios de cozinha. Vende muita coisa nessa feira, gente. Olha lá, pão. Muito, muito, muito. Olha só, gente, como é grande a feira de sábado. Olha, tem milho. Acho que eu vou levar alguns pra Estela, que ela ama milho cozido, gente. Aí eu preciso ir no turco, que é ali do outro lado. Ó, como fica cheio. De semana é o estacionamento aqui, que eu já mostrei pra vocês também. Olha só quanta coisa, pessoal. Legal, né? Gente, olha, essa é a loja de presentes, né? Turcos. Deus me defenda aí dentro dessa loja, porque é muita tentação. Só que antes eu vou lá na loja de roupa, porque aí o plástico é pesado, né? Eu não preciso ficar carregando. E olha aqui, gente, o negócio do frango assado. Que legal que é. É muito popular o frango assado dessa feira também. Gente, olha esses shortinhos. Que gracinha, gente. E eu perguntei pra Estela, que tipo de shortinhos você quer, né? Pra gente levar pra praia, que ela não tá com tantos assim. Aí ela, ai, mãe, quero um shortinho de florzinha, alguma coisa assim. Olha só, gente. Tipo, nessas lojas, eu olhei no site da H&M, só tá tendo uns bem basiquinhos, sabe?
Olha isso, que chiquinho. Olha só um monte de estampa. Eu vou escolher alguns pra ela e depois eu mostro pra vocês qual que eu peguei, tá? Esse tá 2 euros e esse tá 3 euros. Já vou mostrar aqui mesmo os shortinhos que eu peguei, porque em casa, né, aí fica aquela correria. Nossa, gente, na câmera tá azul, mas é verde, tá? É verde. E olha, eu percebi, essas roupas daquela barraca são feitas na Itália, ó. Que legal, deve ser coisa assim que sobrou, que não vende lá, né? Aí eles exportam. Olha essas estampas, gente. Eu vou deixar a Estela já bem amazônica, que nem eu. Olha essa, gente, que coisa linda. Esses shortinhos eram 2 a 3 euros, né? O total deu 11 euros, gente. Olha isso aqui, gente, é um verde, tá? Um verde bem vivo, não é azul. E peguei esse aqui com um coraçãozinho do lado e um rosa. Eu acho que ela vai amar, porque ela tá gostando, assim, de coisa bem colorida, sabe? Bem divertida. Tem uma outra loja aqui, pessoal, que ela também é tudo coisa italiana. E eu tô vendo ali que tá em promoção, ó, essa loja aqui. É o Vita. Eu vou mostrar pelo menos a vitrine pra vocês, peraí. Ó, gente, tá tudo liquidando. Direto ela tem liquidação. São roupas, assim, bem diferentes, né, das holandesas. Não é as roupas que você encontra na H&M, Zara. São roupas mais diferentes, assim. Só que eu tô precisando de regata de praia, assim, sabe, gente? De alcinha. Eu, pelo que eu tô vendo, não tem. Eu acho que eu vou dar uma olhadinha rapidinho lá dentro. Olha, gente, essa loja aqui, ó, Kik. Lá na outra tinha coisas muito lindas, mas não o que eu tô procurando. Tudo muito largo, sabe, gente? Eu queria uma coisa mais assim, pra pôr em cima de biquíni, essas coisas. Aí eu vou dar uma olhadinha aqui, né? Eu trouxe vocês recentemente nessa loja. Olha, já chegou coisa nova. Quero uma coisa assim mais apertada, sabe, gente? Não muito larga. Se eu encontrar alguma coisa aqui, eu mostro pra vocês, tá bom? Olha só, tem biquíni também. Olha que legal essa estampa. Biquíni eu tenho ainda, do ano passado. Esse aqui tá 3 euros, só a parte de baixo, né? Aí tem que comprar de cima separada. Nem eu sei que blusinha que eu quero, gente. Na verdade, eu queria mais ou menos assim, só que sem ser transpassada nas costas e um pouquinho mais apertada, sabe? Sei lá, nem eu sei. Acho que a hora que eu ver, eu sei. Mas, por enquanto, não tô achando nada. Olha, isso aqui é liquidação do inverno. Deixa eu ver. 4 euros. Legal, adorei essa cor. Pessoal, vocês não acreditam, eu já vou ter que ir pra casa. Porque o Patrick acabou de me ligar. A gente se desentendeu. Ele falou que a vacina, eu acho que ele falou 13 horas. E eu entendi 3 horas, né? Porque ele só quer falar português. Mas eu vou ter que ir pra casa antes. Não vai dar pra mostrar muito a loja pra vocês. Eu vou pegar o plástico e vou ir voando. Porque eu tenho que ir pra ficar com a Estela. Olha só isso, gente. Me fala se não tem muita coisa linda. Dá pra você ficar horas nessa loja, né? É esse plástico aqui, gente, olha. Hello. Olha que grosso, gente, que ele é, ó. Em casa eu mostro pra vocês, tá? Meninas, consegui chegar a tempo antes do Patrick sair. Aí lá naquela lojinha, ó, que não deu tempo de mostrar, na Kik, eu peguei essa blusinha pra mim. Olha só que linda, gente. Eu amei essa combinação de cores. É azul marinho. Deixa eu ver como tá a cor na câmera. Tá parecendo preto, né? Mas é azul marinho. Quanto que ela custou? Ela foi R$5,99. E esses shorts aqui, R$9,99, gente. Eu não experimentei, mas lá você sempre pode levar pra trocar, né? As coisas. E comprei essa regatinha, pessoal, ó. É o modelo que eu queria. Mas não era esse pano, gente. Eu queria um pano, sabe um que ele é? Não sei se é elastano que chama.
Ele é muito grosso, aquele pano, gente, dura a vida inteira. Essas aqui não dura muito, né? Eu já tive várias assim. Esse pano também relaxa ou faz furinho. Mas enfim, eu peguei essa, ó, 3 euros. Ela é com stretch, né? Também, e eu amei essa cor. Então, eu já tenho algumas roupinhas aí a mais para eu ir para praia, né? Agora eu vou lá mostrar o plástico. Gente do céu, vocês acreditam que eu pedi o plástico da largura errada? Olha isso aqui, gente. Eu não me atentei. A mesa, eu acho que é 1 metro de largura. Olha isso, gente. Aqui, ó. Ficou faltando, eu peguei o errado. É isso que dá fazer as coisas na pressa, né? Caracas. Mas aí, ou eu poderia levar lá para trocar outro dia. Mas sabe o que eu vou fazer? Eu acho que eu vou cortar ele então em 3 pedaços e vou pôr 3 placas assim, ó. Porque quando ele tá na mesa, ele não se mexe, né? Não é o ideal, mas eu vou fazer isso. Vamos ver se vai dar certo. Olha aí, gente. Ai, que dó. Estraguei o plástico. Ó, sobrou isso aqui, né? Só que não cabe lá. Aí eu coloquei um paninho lá, né? E quando eu for para aqueles lados, gente, eu compro outro. Mas olha só. Ia ficar perfeito, né, ó. Aí aqui eu coloquei o pano, ó. E vou deixar voltar a fruteira aqui, né? Ah, porque o Patrick fez uma mesinha para ele lá em cima também, né? Então, eu até esqueci de falar, gente. Por isso que o computador não tá aqui, né? Nossa, gente, é lindo esse plástico, né? Aí, quando eu comprar o outro lá, eu posso até reaproveitar esse em algum outro lugar da casa, né? Aí, por enquanto, ficou assim, gente. Fazer o quê, né? Não adianta chorar pelo leite derramado. Gente, ó, a Estela pediu pra filmar Eu ela não com o vou vlog. por aí, não, tá bom? Tá, o que você vai fazer? Se eu vou para cima, você move o telefone para cima, Tá bom, vai. Tá te pegando toda. Eita, vai pular tão alto assim. Ai, que altona! Nossa, que alto, filha! Eba! Quer mostrar mais, pessoal? Esse é um outro. É um truque? Como é? Eita! Eu posso fazer assim, ó. Como? Deita e já levanta. Tipo Spider-Man? Gente, eu vou encerrar esse vlog aqui, tá bom? Eu nem sei quantos minutos deu, mas deve estar super longo. E agora, na parte da tarde, o que eu vou fazer? Eu pedi pro Patrick aspirar a casa aqui embaixo, pelo menos, enquanto eu estivesse fora. E graças a Deus ele fez, gente. Me obedeceu, por milagre de Deus. Então, agora eu só vou passar o pano, né? Com a mop, igual eu fiz a semana passada. Filmei aqui pra vocês a mesma coisa, né? E vou tirar o pó. E vou dobrar várias roupas que ficaram para trás durante a semana. E vou lavar o banheiro antes de eu tomar banho, hoje à noite. E depois vou passar só uma mop seca no laminado lá de cima, tá? Aquela que eu já mostrei para vocês. E vai ser isso o meu sábado, porque amanhã eu quero descansar. Eu preciso descansar. Então é isso, tá bom, gente? Roupa eu não tenho para lavar hoje, porque eu já lavei durante a semana, né? Então deu certo. Muito obrigada para quem assistiu aqui até o final. Se você ainda não deu o like, não esquece de deixar agora para ajudar aqui o canal. E a gente se vê no próximo, tá bom? Tchau, gente. Tá começando a chover. Olha só, cheguei bem a tempo.